Cara, teve uma vez que eu fui fazer um show em. em Goianápolis, lá na, na cidade do meu pai. E eu tinha. É, meu irmão Matheus tinha chegado em Goiânia. E ele falou assim: Zé, vamos comer comida japonesa? Tá. Eu falei: vamos. Fui, velho. Comi. E deu. Eu comi de um trem pôde lá. E deu. É, como chama aquilo? Infecção alimentar. Intoxicação Puts. alimentar. Não, isso aí é osso. E eu indo pro show. E aquele hum. trem, minha barriga começou. Você tá doido? Não. Eu falei, gente do céu, o que, que é isso? O que, que tá acontecendo com o meu bucho? Eu entrou no palco. Fui, minha avó tava lá, meu pai, cara. Eu pus Onde que era? Em Goianápolis. Eu pus, e, é, eu, pus a, eu pus um balde, cara. Um baldão, assim, tipo uma baciona, atrás da, atrás da, da percussão. Hum. Era uma música, uma cagada, não uma tira. música engorfada, caguei. Mas e calma, golpei. você não caga no balde, não, né? Claro que eu caguei. No, no balde? No balde, ué. Que? que? que no balde, ué, cagando. Depois você vomitava no mesmo no... balde? No... no mesmo balde, Tava tá... fica trocando balde. <laughs> hum... Balde do vômito? Não, balde mas. Do... Não era cagar, era. Água. É, ah, pressão. E aí, aí só banda Sim. olhando, imagina a banda dele assim, o cara da, da percussão assim. Gente, nem sei o que é um eu eu eu, bateria aqui. Deixa eu falar um negócio pra você. Ver. Não existe nada mais rápido no mundo que a caganeira. Meu pai é, falava é, isso. É Quando ele pensa em eu já tinha cagado duas vezes. É verdade. Pai. E, e aí, não foi na calça, não? Na hora do show? É, dizer, você é, fez uma força numa música mas... É, é. A... Tinha toalhinha, né, gente? <laughs> então era, era, era água, não ficava o que uh -huh. Era água, água quente, que só porra. <laughs> Eu só abaixava e. e... Na, hora minha... show, amo, já... na hora do show, amor, na hora de você cantando, você não fez uma força que vazou um pouquinho? Eu cantava com o trancado, assim, ó. <laughs> o povo querendo mandar, dar o celular e eu só aqui, ó. E mais assim, uma dancinha assim. E tia, fez o show tia... inteiro? Fiz. Show inteiro. Meu Deus. E acabou o cara, da, o cara da van levando a gente pra casa, que dá uns. Dá o quê, Gustavo? Dá uns. Cinco... Quantos quilômetros do Goiânia pra lá até em casa? Os 40. 40 ca... quilômetros é quanto tempo? Eu não sei. Ah, os 40 quilômetros é uma hora, né? Uma hora? É, mais ou menos isso aí. Ah, e Jesus o cara da Cristo. van olhando pra trás e conversando. Eu falei, amigo, deixa eu só falar um trem pra você aqui, do fundo do meu coração. Se você não acelerar, eu vou cagar na sua van inteirinha. Ele <laughs> nem olhou pra trás mais. Mentira. <laughs> ou não dá pra segurar, velho. Uhum. Eu já... Vocês nunca teve interesse em acelerar? Só que... E, dá só... e toda vez que você vai, dá o vai cagar dá uma avisada antes. É. A segunda vi. você pode rir a causa, viu? Que ele não, não avisa mais não, uh -huh. só faz. Você já e fica não tem como preparado. segurar, né? Começa é. que e... <laughs> pode, pode correr, pode correr, Ai, meu pode Deus pode correr. Do céu.